Fala pessoal que acompanha aí o meu canal, beleza? Tudo bem com vocês, né, meus amigos? Comigo tá tudo bem, tá? Graças a Deus. E novamente, pessoal, estou trazendo mais um vídeo aí pra vocês estar acompanhando, né? Estou aqui, pessoal, na construção da minha casa, né? Da minha futura casa, graças a Deus. Que o andamento aqui desta construção tá indo tudo bem, tá? Graças a Deus. E eu vou virar aqui a câmera, pessoal, pra mostrar pra vocês como é que tá o andamento, né? Aqui, vocês estão vendo aí que já mudou, né? Dos últimos vídeos para cá. É como eu falei também, de mês em mês a gente tira 5 dias de mão de obra e de material, porque é o que tá dando para fazer até o momento e vai dar tudo certo, pessoal. Mas já mudou, já tá mudando a cara, né? Já tá diferenciado aqui, graças a Deus. E tá dando tudo certo, pessoal. Hoje tá um dia de muito, sabe, muito sol, né? Como vocês estão vendo aí. Vai dar tudo certo, pessoal. Acabei esquecendo de trazer um boné aí para proteção, né? Aí, mas vai dar tudo certo, pessoal. Eu vou virar aqui a câmera e vou mostrar pra vocês como é que tá o andamento aqui. Acompanha o vídeo aí, meus amigos, que o vídeo de hoje vai ser bom demais. Pois é, meus amigos, aí a gente tá prosseguindo aqui no vídeo e eu já tô mostrando aqui como é que tá a frente da casa, né? No vídeo anterior, ela tava assim, né? Não teve muita alteração aqui na frente da casa, né? E também nessa parede aqui, pessoal. Eu acho que vai pegar um pouco de vento aí no vídeo, tá? Mas é porque hoje tá um dia de muito sol, mas porém ventando muito. E essa parte aqui, ó, também tá... completa, né? Tá na altura, graças a Deus, essa parte aqui da casa, né? E aqui também tá show de bola. Eu vou entrar aqui, pessoal, para mostrar por dentro como é que tá aqui o andamento, né? Graças a Deus. E esta é a porta da sala, né? Como vocês estão vendo aí, ó, o baldame é até essa altura, né? Aí vai ser feito um aterro, né? Vai ser aterrado aqui para ficar toda no nível, né? O baldame até essa altura, aí vai ser aterrado, colocado aterro para ficar no nível, né? Porque assim, a gente tem uma preferência de fazer ela um pouco mais alta, como vocês estão vendo aqui o chão, aí ela vai ficar um pouco mais alta, pois vamos fazer um alpendre e também molde a chuva, né? Para não ficar uma casa muito plana juntamente com o chão, né? Aí a chuva vem para não estar prejudicando, né, a nossa vida, né, quando a gente estiver morando aqui. Aí aqui tem a janela da sala, ó. A janela da sala é desse lado. Eu já disse várias e várias vezes, vou dizer de novo. É porque o vento vem daquele sentido pra cá, né? Aí a sala vai ficar ventilada através dessa janela, né? Aí aqui é a porta da sala. Vou mostrar por dentro, né? Mostrei por fora, a frente da casa. Agora eu tô mostrando aqui por dentro, né? Que tá sensacional, graças a Deus, né? E aí... ela parou por esse mês, próximo mês a gente prossegue. E de tijolo falta pouco, falta só pegar essa parte aqui, ó, né, fazer a parede dela, fechar essa parte aqui que tá faltando tijolo, ó, fechar, né. E vocês estão vendo aqui que esse pilar aqui ficou sensacional, ó, tem bastante concreto para dar uma amarração melhor aí na casa, né, que graças a Deus, aqui é uma porta da cozinha, tá? Que graças a Deus tá dando tudo certo. Essa parede, a parede da sala, essa parede, a parede do vento. Eu chamo parede do vento porque o vento vem de lá pra cá, como eu falei. Essa parede, ela tem que ser muito reforçada. E o que é que a gente fez? Além dela ser uma parede grande e comprida, a gente considera ela um muro, né? E um muro tem o quê? Tem só o tijolo, cimento e areia. E um muro vai daqui a 20, 30, 40, 50 metros, dependendo do muro. Não é só o tijolo, eles colocam isso por causa do tamanho. Quando o tamanho é muito grande, realmente precisa de um ferro para estar ajudando no sustento da parede, né? E tem esse pilar, como vocês estão vendo aí, para dar uma melhorada, né, aí no sustento da casa, né? E também vai ser colocado uma cinta, tá? Vai ficar como se fosse em formato de uma letra T, ó. Vai ter uma treliça que parece um pilar. Uma treliça é esse aqui, ó. Uma treliça é isso, meus amigos, ó. Uma treliça é isto que vocês estão vendo aí. Aí uma treliça dessa
que já tá comprado, tá guardado lá no meu sogro. A gente vai colocar ela nesse sentido aqui, deitada, a treliça, e vai encher. Aí vai ficar como se fosse uma letra T, ó. A treliça vem e vai ficar amarrada no pilar e ela vai ficar assim, né? Aí vai ter uma letra T, né? E vai dar uma segurada, uma reforçada nessa parede que vai ficar show de bola, né, meus amigos? E aí deu para entender, né, mais ou menos aí como é que eu expliquei aí para vocês. E vai dar tudo certo, meus amigos. Aqui vai ser aterrado, tá? Como eu falei aí, vai ficar plano e legal. E agora também eu vou explicar outra coisa aí para vocês estarem entendendo um pouco melhor. Aqui, esta treliça aqui, ó, que vocês estão vendo, ela tá justamente igual, ó. Essa treliça tá, esta tá igual com o pilar. O que é que acontece? Aqui no meio vai ser colocado outra treliça dessas, só que nesse sentido, ó. Assim, ó. Não vai ser uma treliça, perdão, meus amigos. É um pilar desse, ó. Um pilar desses. Também já tá comprado, tá lá no meu sogro. A gente vai pedir para colocar, pro pedreiro colocar quando ele vir de novo no próximo mês. Aí um pilar desse vai ser colocado nesse sentido, ó. Vai ser amarrado nesse pilar, os dois pilares vão ficar amarrados. Esse pilar no outro pilar que vem assim, ó. Até se encontrar com a treliça. Deu para entender? Aí eu vou um pouco mais para longe para explicar melhor para vocês, ó. Tá vendo? Daqui o pilar vem e vem e vem e vai vir de conta com ela. Aí vai ficar assim, né? Ó, assim, do jeito que vocês estão vendo aí, ó. Aqui, aí vem assim e vem aqui. Em cima do pilar, bem em cima do pilar, vai ficar uns tijolos. Vai como se fosse segurar uma parede, tá? Por quê? Porque vai ter o pilar e em cima vai ter umas 3 ou 4 fiadas de tijolo. Aí o pilar, ele vai segurar os tijolos, né? E aí vai ficar uma parede descendo e como se fosse uma viga segurando o tijolo, porque não pode colocar só o tijolo, né? Qual é a segurança que vai ter se não tem um ferro segurando o tijolo que vai ficar acima da, do pilar, né? Que vai ser feito dessa forma aqui com concreto, né? Aí deu para entender, né? Pilar, ó, e em cima, tijolos. Aí vai ficar show de bola, né? Assim como já tá show de bola, graças a Deus, né? Eu vou dar um exemplo melhor. Em cima dessa viga não tem um tijolo, mas se não fosse a viga, o tijolo ia ficar sem segurança. Ele podia cair em cima de uma pessoa na hora que a pessoa estivesse passando, né? Então essa viga, ela tá segurando os tijolos em cima. Do mesmo jeito é ali, ó. Aqui vai vir o pilar e em cima vai ter o tijolo, por tijolo não cair, tá entendendo? Aí agora vamos lá, agora eu vou mostrar os quartos, banheiro. Eu vou retornar de novo aqui para a sala para mostrar melhor para vocês, né? Entrando aqui, tá aqui a porta da sala, tá aqui a sala com a cozinha americana, né? Graças a Deus, já dá para ter uma noção, né? Pois as paredes já foram levantadas e vai dar para explicar melhor para vocês, né? Aí esta é a sala. Estou mostrando aí para vocês a sala, ó. Show de bola. Agora vamos olhar os quartos. Ali tem um quarto, ó, como vocês estão vendo aí. E essa falha foi na hora que estava enchendo, né? Foi colocado duas tábuas e foi encher. Aí ficou essa falha. Só que a gente vai consertar essa parte que não pegou concreto. Eu acho que quando a gente estava enchendo ela, entupiu. Aí ficou essa parte aqui, mas a gente vai consertar. Aí este é um quarto, ó. Este é o quarto que dá para ver pela porta da sala. E a janela ficou deste lado, tá? Pois foi a única parede que a gente teve a alternativa de colocar uma janela. Também não poderia ficar um quarto sem janela, que ia ficar muito quente, abafado, ruim. Não é verdade? E aqui é o banheiro. Ó, eu vou mostrar desse ângulo aqui para vocês verem, ó. Aqui é um quarto, ó. E aqui é o banheiro e aqui é outro quarto. E aqui a sala e tem um bequinho aqui que eu vou já explicar para vocês, que é a cozinha, né? Faz parte da cozinha. É uma área de serviço, vamos dizer assim, né? Vai ter a pia para lavar a louça, essas coisas. E aqui o banheiro, ó. Como vocês estão vendo aí, ó. Esse banheiro
Tá muito fundo aqui, ó, porque a gente vai aterrar igual com essa parte aqui do baldrame e deixar ele no nível. E já foi até chalpiscado, a gente chalpiscou, porque ontem o rapaz estava trabalhando e sobrou um pouco, né, de massa. E aí ele já aproveitou para jogar nas paredes, né? Para também não jogar fora. Aí eu vou entrar aqui no quarto para vocês terem mais ou menos a noção do tamanho e como tá ficando legal, graças a Deus. E vai pegar muito aterro, né, meus amigos? Vocês estão vendo aí, um, dois, três, quatro tijolos. Vai pegar muito aterro mesmo aqui. E tá um quarto bem alto. A casa tá dessa altura porque a gente vai tentar, tá, pessoal? Tentar rodear de alpendres, né, a casa. Não vai dar tudo certo. Este é o banheiro, como eu acabei de mostrar, e aqui é outro quarto, né? Esse quarto, ele teve que ter a janela, na frente da casa, pois se a janela ficasse para cá, eu já expliquei em outros vídeos, ia ficar esquisita a frente da casa, somente com a porta, né, meus amigos? Aí não ia ficar muito legal, não. Não é pensar em uma casa, uma frente de uma casa, só com a porta da sala. É uma frente muito estranha, né, meus amigos? Aí já com uma janela, já dá uma diferenciada, né? E tá tudo bem, graças a Deus. Agora eu vou mostrar para vocês, agora lá a área de serviço, onde vai ficar a pia da cozinha, né, de lavar a louça, né? Vai ter duas portas na cozinha, pois a cozinha é muito grande, que vocês estão vendo aí o tamanho, né, ó. E vai ficar uma porta aqui para ter mais acesso ao quintal desse lado, e vai ter uma porta aqui para ter mais acesso para esse lado, né? E também falta tijolo para fechar essa parte aqui, ó, para fechar a parede. Mas vai dar tudo certo. Falta muito pouco para a gente concluir. E vai ter esta janela aqui. Ela ficou um pouco mais alta do que as outras, mas é para poder colocar a torneira da pia. Mas mesmo assim, vai dar para pegar a paisagem, né? A pia vai ficar mais ou menos aqui, a torneira em cima. E ainda vai dar para poder olhar a paisagem de boa, né? E aqui, outra porta, né? Que é a porta que vai aqui pro quintal da casa, né? E o quintal, ele vai até aquele cercado. E aqui a gente plantou umas plantas, ó, onde tem esses tijolos aqui. A gente colocou tijolos para os animais não estarem comendo, né? E aí vai dar tudo certo. A gente ainda não tá tendo a condição de mandar cercar o terreno, mas depois que cercar, a gente vai poder plantar sossegado. E vai dar tudo certo, meus amigos. Um forte abraço aí para cada um de vocês. Um forte abraço mesmo. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. E até o próximo vídeo, meus amigos. Satisfação aí. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Tamo junto e misturado. E vai dar tudo certo. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Tchau, meus amigos.